pra gente. Lá atrás eles vão marcar pra cara. Mas os dois times vibrantes hoje, cara. É um olho no olho aí, um correndo pelo outro. Sempre esse negócio de correr um lá, cara, de correr junto. É unido, quer dizer, time unido hoje. Brilho no olhar, sangue no olho, cara.